Engenheiros contaram a explosão que matou três pessoas no centro do Rio, a detonação de 10 quilos de dinamite. Ainda há feridos em estado grave. As novas regras do aviso prévio entraram em vigor, mas ainda deixam trabalhadores e patrões com muitas dúvidas. O Jornal no ar chega a Mato Grosso do Sul, onde índios sofrem com mau atendimento nos postos de saúde. O fim da greve dos Correios vai ter um tirão de entrega.